Você conhece Padre Landel de Moura? Se não conhece, aí vão alguns bons motivos para saber um pouco mais deste brasileiro. Ele nasceu em 1861 e é considerado por alguns historiadores como um dos maiores gênios do século XIX. As razões para o nobre título são citadas pelo jornalista Hamilton Almeida, que estuda há 30 anos o sacerdote. E além do rádio, ele também se destacou por ter projetado a televisão muito antes de outros cientistas, o telex ou o teletipo, e também o controle remoto pelo rádio. O jornalista e um grupo de pessoas que formam hoje um movimento Só para a Causa defendem que o Padre Landel foi o verdadeiro inventor do rádio. Eles querem que seja corrigido o que seria uma injustiça histórica. Hoje eles lutam junto ao governo federal pelo reconhecimento do Padre Landel. E o governo poderia, né, reconhecê-lo, incluindo a sua vida e obra no currículo escolar obrigatório. Hoje, a literatura internacional considera que o inventor do rádio foi o italiano Guglielmo Marconi. Mas, de acordo com membros do movimento Landel, 6 anos antes de Marconi transmitir código Morse, Padre Landel já tinha transmitido voz humana aqui no Brasil. Foi exatamente aqui no pátio deste colégio, no bairro Alto Santana, que Padre Landel fez as primeiras transmissões de rádio da história. Dizem os registros que ele, na presença de testemunhas, colocou aqui o aparelho de ondas eletromagnéticas e conseguiu se comunicar com várias pessoas que estavam no pátio deste outro colégio na Avenida Paulista, a 8 quilômetros de distância. O fato foi noticiado pela imprensa da época e tudo indica que os primeiros experimentos do Padre Landel foram em 1894. O experimento foi patenteado pelo próprio Landel de Moura em 1901. O movimento, que existe há 1 ano e meio, já conseguiu recolher 5 mil assinaturas pelo reconhecimento do padre. Neste mês de maio, o parente mais próximo do possível descobridor do rádio recebeu o título de cidadão paulistano em homenagem ao seu tio-avô. E com seus 82 anos, diz que ainda espera o reconhecimento. Reconhecido como o verdadeiro inventor do rádio, e que ele fosse colocado na galeria dos gênios, como todos que se distinguem, têm esse lugar.